Bom dia, um sorriso, mais um dia no paraíso, tudo bem? Hoje a gente tá aqui meio perdidos, que viemos tudo de repente. Perdidos. Tão perdido não. Hoje nós estamos aqui na Pousada Itaimbé, na cidade de Praia Grande, que são duas mentiras, não é nem praia e nem grande. Mas vem muita coisa, olha, fechamos um cronograma de passeios maravilhoso. Vamos começar hoje com uma cachoeira e vai ter muito passeio legal essa semana. É isso aí. Acompanha as imagens aí, os takes. No início da trilha disse para vir com calçado fechado, porque tem pedras pontiagudas. Mas a gente veio de chinelo. Ô, nega, como que é seu nome? Como que é seu nome? Tá assustada ela. São 15 minutos caminhando numa espécie de uma rua aqui bem aberta. A nossa guia deixou a gente. Vem, guia, vem! Acho que ela fica por ali. Espécie de uma rua aqui. Tá bem tranquilo, vamos ver. É autoguiada, tem as placas aqui. E como é dentro de uma propriedade particular, a gente não está hospedado aqui na pousada, a gente só veio para conhecer a cascata. Eles cobram um valor de R$15 por pessoa para poder fazer a visitação. Chuchu, pra eu pôr lá no Instagram, que a gente tá muito Instagram ultimamente. Eu queria era achar uma bananinha madura. Tem bananeiras. Tem um cacho ali, você viu? Vi vários cachos, olha o tanto de cacho de banana. Ah, tá tudo verde, Xuxa. Vamos pra cachoeira.
Mais um dia no paraíso. É incrível, cada cachoeira é única e, nossa, dá uma emoção muito forte ter o privilégio de conseguir descobrir e estar em lugares como esse. A gente já tá todo molhado, ó. Não tem como não sentir a cachoeira, mesmo não entrando nela. É incrível, incrível. Olha quem vem ali, ó. Olha. O que você achou, Chuchu? Umas bananinhas. Só consegui umas pequenininhas só. Casca pra mim. E aí? Vai, Chuchu, vai lá! Você veio até aqui pra desistir agora. Tá que nem na direção, Chuchu, olhando pra um lado e filmando pro outro. Ele olha pra um lado e filma pro outro. Meu Deus.